nova estratégia para assentar famílias. Presidente Lula anuncia hoje o programa Terra da Gente para a Reforma Agrária. No quadro Brasil no Rumo Certo, você vai ver como o governo federal está trabalhando para garantir água a milhares de brasileiros. Investimento recorde, indústria automotiva injeta 125 bilhões de reais na economia do país. Retorno do Brasil ao cenário internacional. Nos últimos meses, 105 novos mercados foram abertos para a agropecuária. Segunda-feira, 15 de abril de 2024, o Brasil em Dia começa agora. Olá, muito bom dia para você. 9:30 da manhã, estamos no ar com o Brasil em Dia. Você pode nos acompanhar também ao vivo pelas redes sociais do Canal Gov. O governo federal apresenta hoje o programa Terra da Gente para a Reforma Agrária. Nós vamos ao Palácio do Planalto agora saber os detalhes ao vivo desse projeto com a repórter Márcia Fernandes. Bom dia, Márcia. Bom dia, Vanessa. Bom dia a todos que nos acompanham. Pois é, hoje à tarde o presidente Lula vai participar do lançamento desse programa Terra da Gente, que é um programa pela reforma agrária. Ele tem como objetivo assentar famílias agricultoras do Brasil. E além do presidente, também vão participar desse lançamento o ministro do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar, Paulo Teixeira, e também César Aldrigue, que é presidente do INCRA. Eles vão estar presentes nesse lançamento que ocorre nesta tarde aqui em Brasília. Antes disso, aqui no Palácio do Planalto, agora pela manhã, o presidente tem uma reunião também com Paulo Teixeira, que é o ministro do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar. Participam também deste encontro aqui no Palácio do Planalto os ministros da Secretaria-Geral da Presidência da República, Márcio Macedo, e o ministro da Secretaria de Comunicação Social, Paulo Pimenta. Hoje também o presidente se reúne antes do evento da tarde, antes do lançamento desse programa, com o presidente do Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico, que é o Leandro Graz, o presidente do IFAM. Ele também tem um encontro lá no fim do dia com o CEO do Mercado Livre, que é o Fernando Yunes, vai participar de um encontro. E olha, eu volto daqui a pouquinho, Vanessa, para falar um pouco mais sobre a preocupação do governo brasileiro em relação ao ataque de drones registrado nesse final de semana, neste sábado, do Irã contra Israel, a preocupação que o governo brasileiro tem registrado em relação a esse ataque, especificamente também a escalada de violência na região. Voltamos com você. Ok, Márcia, obrigada pelas informações. Daqui a pouco a gente volta a conversar. E hoje é o dia do nosso quadro Brasil no Rumo Certo. E desta vez o tema é acesso à água. Embora seja um bem fundamental para a vida, no Brasil e no mundo a água tratada ainda não chega para todos. E para mudar essa realidade no nosso país, a segurança hídrica é uma prioridade do governo. Veja na reportagem de Caroline Lima. Lavar as mãos, a louça, tomar banho. Promover o saneamento básico, irrigar a lavoura, matar a sede. A água é fundamental para a vida. E isso a dona Antônia, moradora do Agreste Pernambucano, sabe muito bem. Para cozinhar, para gastar, para beber, para tudo na vida. Já pensou? Mas mesmo sendo um recurso essencial, no Brasil e no mundo, promover o acesso à água tratada para todos ainda é um desafio. Nosso país, a gente tem mais que 35 milhões de pessoas que não têm acesso à água potável. E no mundo são quase 2 bilhões de pessoas que não têm acesso à água potável. Por isso mesmo, a garantia da água em qualidade e quantidade é uma das principais metas do governo Lula. Na busca por esse objetivo, só em 2023 foram gastos mais de R$ 1,6 bilhão de reais em infraestrutura hídrica. Além disso, o governo federal assinou com as 27 unidades da federação o Pacto pela Governança da Água, uma iniciativa que coloca esse recurso tão importante na agenda de prioridades de todos os governos do país. Já o novo PAC conta com o eixo Água para Todos, que prevê investimentos de R$ 30,5 bilhões, sendo a maior parte deles até 2026.
Esses recursos serão distribuídos em 4 sub-eixos: abastecimento de água, revitalização de bacias hidrográficas, infraestrutura hídrica, que inclui adutoras, canais e barragens, e o eixo Água para quem mais precisa, que contempla cisternas, sistemas de dessalinização e sistemas simplificados, inclusive em aldeias indígenas. Seguindo o plano de levar água para todos, no dia 4 de abril, o presidente Lula inaugurou a estação elevatória de água bruta de Ipojuca e também um trecho da adutora no Agreste de Pernambuco. Considerada a maior do Brasil e uma das maiores do mundo, o projeto é conectado à transposição do Rio São Francisco, que foi iniciada em 2007, no segundo mandato de Lula na presidência da República. Essa etapa, agora no Agreste Pernambucano, quando finalizada, vai beneficiar 68 municípios do estado, que é a região com menor balanço de reservas naturais de água do país. O Agreste Pernambucano é hoje, talvez, o problema mais difícil de se solucionar, tá? Com relação à segurança hídrica, balanço hídrico do Brasil. Tá? A gente tem pouquíssima oferta, então a solução foi trazer água do São Francisco para atender essa demanda que a gente tem hoje no Agreste Pernambucano. O projeto da adutora do Agreste pode beneficiar mais de 2 milhões de pessoas, presidente. Nós estamos na primeira etapa. Esta primeira etapa já está quase 80% pronto, não é isso, Raquel? E a segunda etapa está prevista no novo PAC, coordenada pelo querido ministro Rui Costa. Seu Antônio conta o que espera dessa nova realidade que se aproxima. Quando tinha o jumentinho, botava uma cangada no jumentinho, uma lata de um lado, outra do outro, e para lavar roupa aqui, Ave Maria, era problema. As nossas mães sofreram muito lavando. Há 60 e tantos anos atrás, era sufoco. Com a chegada dessa água vai melhorar tudo, para tudo. Tem água encanada. A gente tomava um banho aqui, era de dois em dois dias. As obras no Agreste Pernambucano também deram esperança a seu Geraldo. Agora ele quer viver muito mais para saber o que é ter acesso à água com dignidade. 70 anos. 70 anos. E agora, com água aqui, eu quero viver mais 50, né? Para fazer ao menos 130, 120. Ele vai melhorar, né? Vai até melhorar, porque já tá bom. E quando a água tiver, melhor ainda, né? Eu quero o meu Pernambuco, a minha Paraíba, o meu Rio Grande do Norte, o meu Ceará, a Bahia e todos os estados, não apenas com a irrigação, mas com a política de água para todos, porque todo mundo tem direito de tomar um banho no chuveiro gostoso, lavar roupa, sabe, numa máquina. A gente tem o direito de ser feliz. Isso aí. No fim de semana, o presidente Lula usou as redes sociais para comentar esse tema do acesso à água. Ele compartilhou um gráfico exibido em uma reportagem do programa Globo Rural, que mostra como, nos últimos anos, o programa de cisternas sofreu com a falta de investimentos. Ele também falou da retomada recente da iniciativa. Segundo Lula, a retomada do programa Cisternas, iniciado em 2003, no seu primeiro mandato, é um importante compromisso com a população que habita o semiárido do nosso país. Ainda de acordo com o presidente, em 2023 foram investidos 562 milhões de reais pelo governo federal no programa, beneficiando aí milhares de pessoas. É a atenção ao povo brasileiro que voltou. 1,5 milhão de euros vão ser investidos em projetos de descarbonização da indústria brasileira. Os valores vêm da Organização das Nações Unidas para o Desenvolvimento Industrial, a UNIDO, em parceria com o Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços. Em encontro do setor, o vice-presidente Geraldo Alckmin falou sobre descarbonização e preservação do meio ambiente. As mudanças do clima afetam todo o planeta, todo o mundo biológico. E o Brasil vai ser o grande protagonista, preservando a Amazônia
e quem desmata não é agricultor, é grileiro de terra, deixar isso bem, bem claro. E trabalharmos para a gente avançar mais. O presidente Lula, o presidente Biden dos Estados Unidos e o primeiro-ministro da Índia, Modi, criaram a Aliança Global pelos Biocombustíveis. Então, nós vamos ter que trocar todo o querosene dos aviões do mundo. Vai ser biocombustível, SAF, Sustainable Aviation Fuel. Poucos meses atrás, Fávaro, decolou de Heathrow, em Londres, um Boeing 787 e pousou em Nova York, da Virgin Atlantic, um Boeing 787 100% biocombustível. 8 horas de voo, um voo experimental. Quem vai produzir isso? O Brasil. Nós vamos ser o grande protagonista. O biodiesel. O presidente Lula sempre destaca o Roberto Rodrigues. Foi o ministro Roberto Rodrigues que começou o biodiesel com B3, colocando 3% de bio no diesel para descarbonizar, limpar a atmosfera e gerar emprego no país. Era B10, Fávaro, Conselho Nacional de Política Energética, passamos para B12, agora 1º de março, B14, o ano que vem B15 e no combustível do futuro vai subir, ajudando o planeta. Ainda falando desse assunto de descarbonização, o BNDES vai financiar projetos do setor automotivo voltados à redução de emissão de carbono no meio ambiente. E aí a gente vai ao Rio de Janeiro saber os detalhes com a repórter Flávia Grossi. Bom dia, Flávia. Bom dia para você. Vamos falar então. São projetos, podem se inscrever no programa, projetos de desenvolvimento industrial e tecnológico, todos do setor automotivo que tenham como foco a descarbonização da mobilidade e também da logística. Essa é uma ação que faz parte do programa Rota 2030 do Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Nos próximos 5 anos serão investidos 200 milhões de reais. Só em 2024 serão 40 milhões de reais destinados a projetos que tenham como tema, por exemplo, baterias e os trens de força, que são compostos pelo motor e por uma caixa de transmissão, que tenham todos, é claro, baixa emissão de carbono. O foco são os modelos híbridos, aqueles veículos sustentáveis que são movidos tanto a bateria quanto a biodiesel. Esses combustíveis mais limpos, mais sustentáveis, que emitem menos gases de efeito estufa, podem concorrer projetos de pesquisa, de engenharia, de inovação e também estudos que minimizem a emissão de CO2. Essas propostas, elas devem ser destinadas a máquinas agrícolas, veículos pesados urbanos, como os ônibus leves, por exemplo, os automóveis, e pesados rodoviários, como, por exemplo, os caminhões. Mais informações, quem quiser se inscrever nesses projetos, é só entrar no site bnds.gov.br/rota2030. Vanessa, volto com você. Ok, Flávia, muito obrigada pelas informações e bom trabalho para você. E agora sim, o assunto ainda é a descarbonização e a gente vai voltar a conversar agora com o secretário de Economia Verde, Descarbonização e Bioindústria do Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Rodrigo Hollenberg. Bom dia, secretário. Bom dia, é um prazer falar com vocês. Com o senhor também. Secretário, a Organização das Nações Unidas para o Desenvolvimento Industrial anunciou aí um investimento de 1,5 milhão de euros em projetos brasileiros de descarbonização. Que projetos são esses, secretário? Olha, nós temos duas missões importantes a cumprir aqui na Secretaria de Economia Verde ao longo desse ano até o início do próximo ano.
é que a construção de uma estratégia nacional de descarbonização dos setores intensivos em energia, e aí especificamente aço, cimento, indústria química, aviação, que são setores de difícil abatimento de emissões de gases de efeito estufa, e também no âmbito do Plano Nacional de Mudança do Clima, para cumprir os acordos assumidos pelo Brasil, no Acordo de Paris, nós temos também que formatar o plano de mitigação, ou seja, de redução das emissões de gases de efeito estufa para dar a contribuição da indústria no processo de redução de emissões no escopo do Acordo de Paris. Então, esse apoio da Unido é nesse sentido, de contribuir com o Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços para a formatação desses planos, tanto da Estratégia Nacional de Descarbonização como o Plano Nacional de Mitigação de Redução das Emissões do Setor Indústria. Secretário, esse tema da descarbonização, ele tem sido cada vez mais abordado, principalmente quando o assunto é sustentabilidade, desenvolvimento sustentável. Essa tem sido uma das principais metas da agenda brasileira, secretário? Sem dúvida, e uma grande oportunidade que o Brasil tem no cenário internacional. Você veja, é uma necessidade mundial a descarbonização. O Brasil, pelas suas características, pelo fato de já ter uma matriz energética predominantemente limpa, ter uma matriz elétrica limpíssima e um potencial enorme de aumentar isso, seja pela produção do combustível sustentável de aviação, pela produção de hidrogênio, pela produção do biometano, o Brasil pode oferecer condições para que empresas do mundo todo que precisam acelerar os seus processos de descarbonização possam fazê-lo no Brasil de forma mais barata, mais segura e mais eficiente. E é exatamente isso que nós temos pregado em todas essas missões que participamos no exterior, mostrando que o Brasil vem avançando muito nas regulamentações do mercado de carbono, das eólicas offshore, do combustível do futuro, que tem um combustível sustentável de aviação, o diesel verde, do hidrogênio. Isso tudo fará do Brasil um país extremamente competitivo na atração de investimentos internacionais que possam contribuir para a descarbonização do planeta. Interessante, o senhor falou das metas, eu gostaria também que o senhor falasse um pouco sobre o que já foi feito, o que já foi implementado aqui, os projetos brasileiros com esse foco de reduzir as emissões do gás carbônico, secretário. Como eu disse, o Brasil está na vanguarda, está na liderança mundial. Se você pegar a matriz energética brasileira, por exemplo, hoje, no ano passado, 48,6% da matriz energética foi limpa. Isso é 4 vezes o que a média dos países da OCDE, 3 vezes mais do que a média mundial. Se a gente for para a matriz elétrica, no ano passado nós tivemos mais de 90% da matriz elétrica de origem renovável, pelo crescimento especialmente das eólicas e das fotovoltaicas nos últimos anos. Agora, recentemente, o Ministério do Desenvolvimento, o presidente Lula, junto com o Ministério do Desenvolvimento, Indústria e Comércio, junto com o vice-presidente Alckmin, lançaram o programa Mover, que é um programa de descarbonização do setor de transporte. Com isso, as empresas já anunciaram mais de 120 bilhões de novos investimentos no programa Mover. Nós temos vários anúncios de vários memorandos de entendimento assinados por empresas privadas, por exemplo, no porto de Pecém, também na zona de processamento e exportação de Parnaíba, no Piauí, em várias outras regiões do país, de empresas com intenção, com interesse em desenvolver projetos de hidrogênio e projetos de combustível sustentável de aviação. Nesse caso, nós temos projeto no Rio Grande do Sul, projeto em Cubatão, em São Paulo, projeto em Uberaba, na Bahia, ou seja, que são projetos embrionários, mas que têm um grande potencial de alavancar cada vez mais esse processo de descarbonização, não apenas no Brasil, mas no Brasil contribuindo para a descarbonização mundial. Excelente. Eu conversei com o secretário de Economia Verde, Descarbonização e Bioindústria do Ministério do Desenvolvimento, Indústria, Comércio e Serviços, Rodrigo Hollenberg. Muito obrigada pela entrevista, secretário. Muito obrigado. Tchauzinho.
E você vai ver, daqui a pouco a indústria automotiva vai injetar 125 bilhões de reais na economia do país. E o presidente Lula realiza esta semana a viagem oficial à Colômbia. A gente volta já. Estamos de volta e já vamos direto ao Palácio do Planalto, porque o governo brasileiro acompanha com preocupação os ataques do Irã a Israel. Márcia Fernandes conta ao vivo para a gente. Bem-vinda de volta, Márcia. Oi, Vanessa. Pois é, o governo brasileiro, o Ministério das Relações Exteriores, publicou uma nota demonstrando a preocupação do governo em relação ao envio de drones pelo Irã, drones e mísseis que o Irã enviou a Israel neste último sábado. Segundo o governo iraniano, esse ataque foi uma resposta a um bombardeio que ocorreu no início do mês, no dia 1º de abril, quando Israel atacou a embaixada do Irã na cidade de Damasco, na Síria, no início do mês. Desde o início do conflito, o Brasil tem alertado sobre o perigo dessas tensões se alastrarem, irem além das fronteiras da faixa de Gaza, de Israel e Palestina e chegarem a outros locais, como o próprio Irã, que agora também está envolvido nesse conflito, também Jordânia, Líbano e Síria. O governo tem ressaltado preocupação em relação a isso e conclama toda a comunidade internacional a mobilizar esforços para tentar segurar, evitar esse aumento, essa escalada da violência na região. O Itamaraty, ele também recomendou que os brasileiros evitem viagens a esses locais, ao menos que elas sejam necessárias, fundamentais, eles evitem até aqueles locais e também que os brasileiros que estão lá observem as redes sociais das embaixadas do Brasil nesses locais para saberem mais informações, enfim, estarem informados sobre a necessidade de um retorno imediato e como fazê-lo. E também, o Brasil também destacou que já vem monitorando a situação dos brasileiros que vivem lá e que isso está sendo monitorado desde o mês de outubro, desde o início dos conflitos ali na região da faixa de Gaza. Voltamos com você, Vanessa. Ok, e o presidente Lula realiza essa semana uma viagem oficial à Colômbia. A nossa enviada especial, Jéssica Gonçalves, já está lá também, traz ao vivo as informações direto de Bogotá. Bom dia para você, Jéssica. Oi, Vanessa, bom dia para você também, bom dia para você que nos acompanha. Olha, a previsão é que o presidente Lula chegue aqui em Bogotá, capital da Colômbia, na noite desta terça-feira. Na quarta, ele deve participar de uma reunião bilateral com o presidente colombiano, Gustavo Petro. Entre os temas que serão tratados neste encontro estão as agendas de comércio e investimentos, desenvolvimento sustentável e cooperação amazônica, programas sociais, direitos humanos e agricultura familiar. Lula e Petro também vão participar de um fórum com representantes de 300 empresas dos dois países, organizado pela Apex Brasil, e farão a abertura da Feira Internacional do Livro, em que o Brasil será o país homenageado. Principal programação cultural da Colômbia, o evento deve reunir 600 mil pessoas e vai contar com a presença de mais de 50 escritores e artistas brasileiros. Bom, e a gente preparou uma reportagem falando um pouco mais sobre essa relação entre Brasil e Colômbia. Confira. Apesar de dividir a fronteira e a floresta amazônica, Brasil e Colômbia possuem vários contrastes. Além do clima e do idioma, a cultura, a culinária e os costumes também são diferentes. Ao contrário da capital brasileira, com suas planícies e arquitetura moderna, a capital colombiana, Bogotá, é uma cidade grande com cara de interior, cercada de natureza e montanhas. Com mais de 7 milhões de habitantes, é o centro econômico e financeiro do país. Aqui muitas farmácias também vendem brinquedos e material escolar. A água na panela ferve mais rápido por causa da altitude. Outra coisa curiosa é o churrasco, chamado de assado. Ele geralmente é marinado em temperos e feito em espeto. E não acompanha pão de alho nem vinagrete como no Brasil, mas sim a arepa, um bolo de milho famoso, e guacamole, uma pasta salgada feita com abacate. Aliás, ao andar pelas ruas, é comum encontrar lojas que vendem só abacate. Ele também é anunciado nos carros, o que chama a atenção dos brasileiros que vêm visitar o país.
Aqui todos consumem aguacate. Em Colômbia todo mundo consome aguacate. Apesar das diferenças, os dois países também compartilham alguns gostos, como a paixão pelo futebol e pelo café. E tem cada vez mais buscado estreitar as relações diplomáticas e comerciais. O Brasil é o terceiro maior fornecedor comercial da Colômbia, atrás apenas dos Estados Unidos e da China. De acordo com a Apex Brasil, as exportações brasileiras para o país cresceram em média 4,1% ao ano entre 2013 e 2023. O comércio bilateral no ano passado ultrapassou US$ 6 bilhões. Os principais produtos vendidos pelo Brasil são milho, veículos de passageiros e de transportes, café, partes e acessórios de veículos e óleos combustíveis de petróleo. Já os produtos que compramos da Colômbia incluem coque, um combustível sólido usado no processo de fabricação do aço, hulha, que é uma matéria-prima para diversos produtos químicos, PVC, inseticidas, fungicidas e herbicidas. Hoje, 70 empresas brasileiras atuam na Colômbia e são muitas as oportunidades de negócio. Nós temos mapeadas mais de 1.500 oportunidades, produtos com oportunidades no mercado colombiano, alguns setores com maior destaque, com maior número de oportunidades, máquinas e equipamentos de transporte, produtos químicos, e aí dentro de produtos químicos entram também cosméticos, né? Artigos manufaturados, produtos alimentícios, entre outros. Além de discutir o comércio e as oportunidades de negócio entre os dois países, o presidente Lula e o presidente Gustavo Petro também vão participar em Bogotá da Feira Internacional do Livro, que este ano vai homenagear o Brasil, de um fórum com empresários e devem assinar acordos em diversas áreas. A princípio, há uma previsão de que podem ser firmados memorandos de entendimento sobre combate ao tráfico de pessoas, sobre direitos humanos, sobre cooperação cultural, e inclusive em matéria de cooperação cultural, de cooperação entre as bibliotecas nacionais dos dois países, sobre desenvolvimento agrário, sobre cooperação policial e também ajustes ou instrumentos na área de cooperação técnica em temas como gestão de território e empreendedorismo, vinculando da parte brasileira à SEBRAE, tema como combate à fome, vinculando do lado brasileiro à CONAB, e cartografia, vinculando do lado brasileiro o IBGE. E quando se fala em Amazônia, não importa se estamos no Brasil ou na Colômbia, a preservação da floresta é uma pauta comum. Se destruye el pulmón del mundo, se destruye esa selva, pues prácticamente estamos acabando completamente con el planeta. Vamos falar agora sobre a expansão das exportações brasileiras. Novos frigoríficos brasileiros foram habilitados para vender para a China. Em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, o presidente Lula acompanhou o envio do primeiro embarque de carnes ao país asiático por uma dessas empresas. Maior produtor e exportador de carne bovina do mundo, o Brasil deve aumentar as exportações esse ano. A China, principal destino de carnes bovina, suína e de frango brasileira, habilitou mais 45 frigoríficos do Brasil para atender o mercado interno. São 8 novas empresas de frango, 24 de bovinos, 1 de termoprocessamento, 5 entrepostos e 7 de soro fetal bovino. Agora, no total, são 144 plantas habilitadas que vendem produtos para o país asiático. Esse frigorífico em Mato Grosso do Sul foi um dos habilitados pela China. Com mais de 2 mil funcionários e capacidade para produzir 16 mil toneladas de carne por mês, a planta já exporta para os Estados Unidos e países da União Europeia, África, Ásia e Oriente Médio. O Brasil, como principal país exportador, o maior rebanho brasileiro, acessando o maior mercado consumidor do mundo. Isso agrega muito para a cadeia como um todo. Para o governo, para o Estado, para o produtor e também para a indústria. A cadeia sai valorizada e reconhecida com essa importante conquista. A China, maior parceiro comercial do Brasil, importou no ano passado quase 9 milhões de toneladas de carnes brasileiras, somando mais de 23 bilhões de dólares.
Os novos frigoríficos habilitados devem injetar mais 10 bilhões de reais na balança comercial brasileira nos próximos 12 meses. Em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, o presidente Lula, acompanhado de ministros, visitou uma das empresas habilitadas pela China e participou de envio do primeiro embarque de carnes ao país asiático. Essa planta significa mais exportação. Este evento significa abrir o mercado brasileiro para o mundo. Nós vamos exportar, significa mais emprego sendo gerado aqui, mais renda no comércio, consequentemente, mais emprego sendo gerado numa economia circular. Essa habilitação gera oportunidades e riqueza para a empresa, mas também para a população. Hoje aqui temos 2.300 colaboradores e com essa habilitação vamos para 4.600 colaboradores. É riqueza, emprego, felicidade na vida das pessoas. Quando eu deixei a presidência, a gente tinha 482 bilhões de dólares. Hoje, o nosso fluxo de exportação e importação já ultrapassa 560 bilhões de dólares. Eu dizia para o Fávaro, se a gente tiver competência, se a gente trabalhar, a gente pode prometer para o povo brasileiro que mais em 10 anos a gente chega a US$ 1 trilhão de comércio exterior. Porque nós temos capacidade de vender, capacidade de produzir, qualidade e produtividade e temos mercado para consumir também. Porque política internacional é bom a gente vender, mas a gente também tem que comprar, porque a gente não pode permitir que um país tenha muito déficit na balança comercial. Se ele só compra, o pessoal dele vai se queixar. Então tem que vender e comprar, vender e comprar. É como se fosse uma rodovia de duas mãos. Com a volta do Brasil ao cenário internacional, o nosso agronegócio conquistou mais 105 novos mercados em 50 países nos últimos 15 meses. O mais recente é a Coreia do Sul, que tem interesse em comprar subprodutos de origem animal, como farinhas e gorduras de aves. O Brasil, nos últimos anos, se especializou não só na produção de grãos, que hoje ele é realmente o maior produtor de grãos, com destaque para soja, milho, café, como também na proteína animal, exportando frango para o Oriente Médio, carne para o mundo inteiro, e tem muitos parceiros. Então, nesse aspecto, o Brasil se desenvolveu bastante, e tecnologicamente também. Ele tem uma tecnologia de criação, de agricultura muito avançada, né? Pesquisa também é feita. O Brasil é praticamente autossuficiente em vários insumos, né? Para esse tipo de produção. Então, não tenha dúvida que a participação do agronegócio nas exportações é fundamental. Não tem, é cerca de praticamente um terço a dois terços. É lógico que o lado extrativo mineral do Brasil é forte também. Exportação de minério de ferro, petróleo, mas não tenha dúvida que sem o agro nós não teríamos esses números fabulosos que temos conseguido de atingir cerca de 94 bilhões de dólares de superávit na balança comercial em 2023. Números que contribuem para a geração de emprego e renda no país. Aqui eles oferecem bastante oportunidade, só não cresce quem não quer. Por ser uma empresa que tem muitas oportunidades, faz exportação, mexe com todo tipo de matéria-prima, eu vi, enxerguei na empresa uma maneira de crescer aqui dentro, né? De me tornar uma profissional e através dessa oportunidade que eles dão, de você não saber e chegar aqui dentro, você ter um treinamento, eles te treinar e você ter uma força de vontade de você querer crescer numa empresa multinacional, aqui foi muito bom. Uma nova sede e a promessa de investimento recorde em uma indústria que corresponde a cerca de 25% do PIB brasileiro. A novidade foi anunciada pelo presidente Lula durante a inauguração da nova estrutura central da Anfávia, a Associação Nacional dos Fabricantes de Veículos Automotores, que também contou com a presença de diversos ministros do governo. O presidente Lula participou da inauguração da nova sede da Anfávia ao lado de ministros e ouviu um balanço do setor. O setor automotivo está realizando o maior ciclo de investimentos do setor na história do país. 125 bilhões de reais até 2028. E investimentos direcionados para modernizar as linhas de produção para fabricar veículos híbridos e elétricos. O
presidente Lula destacou que os investimentos são resultado da retomada da confiança da indústria no Brasil. A indústria passou a ter confiança no Brasil, passou a acreditar no Brasil, passou a ter segurança jurídica, passou a ter estabilidade econômica, passou a ter estabilidade social, porque é tudo o que interessa. Os investimentos são resultado também das políticas de incentivo do governo federal, como Nova Indústria Brasil e o Mover, que prevê 19 bilhões de reais em crédito na transição para a economia verde. Um conjunto de políticas públicas para estimular o emprego, a renda e o desenvolvimento. Uma boa política pública se ouve, se dialoga, implementa e acompanha os resultados. É isso que nós vamos fazer junto para a gente poder gerar mais emprego, desenvolvimento e o país crescer. O ministro da Fazenda, Fernando Haddad, destacou a importância da reforma tributária para o setor e pediu aos empresários que estejam atentos à regulamentação da reforma no Congresso para que a desoneração da produção seja mantida. Haddad falou ainda sobre a importância da descarbonização. Nós temos tudo para voltar a crescer forte na indústria automobilística, com a vantagem agora de que ela se adequa às novas tecnologias sustentáveis. Se descarboniza, investe em várias rotas, sempre no sentido de colocar o Brasil na fronteira da produção verde, que vai chamar a atenção do mundo do ponto de vista de comprar os nossos produtos. O setor automotivo vive um bom momento. Crescimento de 9% nas vendas no primeiro trimestre em relação ao ano anterior. E se comprometeu a voltar à marca de mais de 3 milhões de veículos comercializados este ano. O nosso mercado era de 1 milhão e 600 mil veículos. No último dia, nós estávamos com 3 milhões e 400 mil veículos. Chegamos a 3 milhões e 800 mil veículos. E nós vamos voltar a este patamar. Esse é um compromisso de todos nós aqui com o Brasil. No próximo bloco, ensino mais inclusivo. O Ministério da Educação vai distribuir livros didáticos em braille para estudantes com deficiência visual. E começa hoje o período para solicitar a isenção da taxa de inscrição do Enem. A gente volta em instantes. Estamos de volta e vamos direto a São Paulo, porque começa hoje o período para pedir a isenção da taxa de inscrição no Enem 2024. Dimas Soldi traz as informações ao vivo para a gente. Bom dia, Dimas. Oi, Vanessa, bom dia para você, bom dia para todo mundo. Como você disse, começou hoje o pedido para pedir a isenção da taxa do Enem, o prazo começou hoje e vai até o dia 26 de abril. Podem solicitar a isenção os alunos matriculados neste ano, no terceiro ano do ensino médio da rede pública, também quem fez todo o ensino médio na rede pública ou foi bolsista de escola privada e pessoas em situação de vulnerabilidade socioeconômica com famílias inscritas no CadÚnico. Lembrando que quem não compareceu aos 2 dias de provas do Enem do ano passado e deseja solicitar a isenção, precisa justificar a ausência. Para pedir a isenção, é preciso acessar a página do estudante no site do INEP e fazer o login com a conta gov.br. O resultado da solicitação da isenção sai no dia 13 de maio. No ano passado, o valor da taxa de inscrição no Enem foi de R$ 85,00. Vanessa. Ok, Dimas, muito obrigada pelas informações. Bom trabalho para você, viu? E o assunto ainda é educação. Para tornar o ensino mais inclusivo para os estudantes com deficiência visual, o Ministério da Educação vai distribuir livros didáticos impressos em braille. O material será utilizado principalmente para aprendizado em salas de aula. A iniciativa está dentro do Programa Nacional do Livro Didático Acessível.
Bianca nasceu cega e foi alfabetizada em Braille. A jovem tem 18 anos e é a mais inteligente da turma. Sempre tira notas altas. Bianca vai fazer o Enem de olho numa vaga para o curso de Direito. Isso é possível porque ela acompanha a turma de igual para igual nos livros didáticos em Braille. Para ela, o único obstáculo que a cegueira lhe impõe é mesmo preconceito. Às vezes, adolescentes nos olham com olhar de pena, tudo. Eu não consigo muitas amizades por causa disso. Nos veem menos capazes, digamos assim. E não é nada disso, né? Até provar, porque você aqui diz que você é number one aqui da escola. Obrigada. Todo material que vem para a gente, que vem para esses alunos com deficiência, seja ele de forma em braille ou de tecnologia, qualquer outra tecnologia assistiva, é muito benéfico para eles, porque eles vão estar concorrendo em igualdade com os outros alunos, que têm em mãos os livros em tinta e eles, até então, né, eles não têm esse livro para poder acompanhar em sala de aula. Para que mais estudantes como Bianca possam ter as mesmas oportunidades, 72 mil obras didáticas serão distribuídas para promover a inclusão de 12 mil estudantes cegos ou com deficiência visual em todo o país. Os livros impressos em braille possibilitam a leitura e escrita. A doação do material faz parte do programa Novo Viver Sem Limite, que foi relançado pelo governo federal em novembro do ano passado. O plano é do Ministério dos Direitos Humanos e Cidadania e será executado pelo Ministério da Educação. Dentro do programa Novo Viver Sem Limite, essa ação integra o eixo 3 da política pública chamada Acessibilidade e Tecnologia Assistiva. E é um esforço para que os estudantes consigam superar as barreiras que impõem o exercício da cidadania. Essa distribuição de livros didáticos em braille pelo governo federal vem fortalecer esse crescimento cultural dessas pessoas cegas, que tanto necessita do apoio e da distribuição desses livros, para que as pessoas, os alunos cegos, possam efetivar a sua inclusão no sistema educacional brasileiro. Isso aí. Agora vamos falar sobre a recuperação de estradas pelo governo federal. Uma das principais rodovias do país, a Presidente Dutra, que liga o Rio de Janeiro a São Paulo, vai passar por uma obra importante com investimento de R$1,5 bilhão. É um dos trechos mais perigosos da Dutra, na Serra das Araras, que vai ser duplicado. Com a obra na região da Serra das Araras, a rodovia passará a ter 8 faixas, 4 em cada sentido, além dos acostamentos nos dois lados da estrada. A duplicação do trecho é uma demanda histórica dos motoristas que trafegam diariamente pela rodovia Presidente Dutra, a BR-116, que liga São Paulo ao Rio de Janeiro. O investimento será de R$1,5 bilhão e deve aumentar a segurança nos dois sentidos da via. A rodovia será reconstruída com o seu funcionamento garantido. Teremos, inclusive, períodos de interrupção, porque muitas explosões precisarão ser feitas, serão feitas durante as madrugadas e, nesses horários, alguns trechos da rodovia terão que ser fechados. É uma obra muito complexa, um dos maiores desafios de engenharia da América Latina, né? Uma obra moderna, uma obra bem projetada do ponto de vista de engenharia e que trará um grande benefício para o país que precisa ser entregue. A duplicação permitirá que a velocidade da via aumente de 40 para 80 km por hora. As melhorias vão beneficiar cerca de 20 milhões de pessoas e as obras devem criar 5 mil empregos diretos e indiretos. A rodovia Presidente Dutra desempenha importante papel na economia brasileira. Segundo o Ministério dos Transportes, a rodovia é responsável por transportar aproximadamente metade do Produto Interno Bruto brasileiro, ou seja, a soma de toda a riqueza produzida no país. Vamos aproveitar essa duplicação aí da estrada na Serra das Araras e dar uma olhada nos dados disponíveis no Comunica BR, a plataforma que mostra com transparência as entregas do governo federal. Vamos ver aqui algumas das ações que chegaram até o município de
Paracambi, no Rio de Janeiro, uma das cidades que abrigam aí a Serra das Araras. Você vê, então, que Paracambi tem uma população de pouco mais de 52 mil habitantes, 52.683. Vamos ver agora, transferência de renda ao cidadão. Bolsa Família já beneficiou aí 6.500 famílias. Interessante esse dado, que 78,1% dessas famílias em Paracambi são chefiadas por mulheres. Vamos ver as ações do governo na saúde, farmácia popular beneficiou 2 mil pessoas. E em relação a transferências ao município, ó, só de obras e serviços públicos, foram mais de 22 milhões de reais. Você sabe que para saber mais sobre o seu município ou alguma outra localidade, basta acessar o gov.br/comunica.br. O Ministério de Minas e Energia vai criar uma sala de situação para apurar as causas da falta de energia no Amazonas. Equipes do Operador Nacional do Sistema Elétrico e da Concessionária de Distribuição Amazonas Energia iniciaram os procedimentos de recomposição do sistema. E a reunião dos líderes do G20, que será em novembro no Rio de Janeiro, tem várias reuniões preparatórias que estão sendo realizadas aí ao longo do ano. Muitas estão sendo em Brasília e na semana passada foi a vez do Ministério do Meio Ambiente debater um assunto bem atual: a prevenção e a atuação emergencial em casos de eventos climáticos extremos. Cooperação entre os países para avançar a agenda ambiental. O primeiro encontro presencial do Grupo de Trabalho de Sustentabilidade Ambiental e Climática do G20, na última sexta-feira, contou com mais de 90 delegados. Esta é a primeira reunião presencial do Grupo de Sustentabilidade Ambiental e Climática. Já teve uma reunião virtual antes. E nós, com grande satisfação, vemos um bom número, né, de delegados. São mais de 90 delegados que vieram do exterior. O grupo é formado por representantes dos países membros e convidados do G20 que acompanham as negociações e discutem as principais pautas que deverão fazer parte da agenda da próxima cúpula dos chefes de Estado, que vai ocorrer em novembro no Rio de Janeiro. Sob o comando brasileiro, o grupo de trabalho terá um eixo dedicado à adaptação preventiva e emergencial para eventos extremos que ultimamente estão mais intensos, justamente por causa das mudanças climáticas. As 20 maiores economias do mundo, que são detentoras de 80% dos recursos financeiros do planeta e são responsáveis por 80% das emissões, eles podem alavancar processos que podem fazer a diferença. Se as grandes potências econômicas decidirem que vão enfrentar o problema das emissões de CO2, eles já vão lidar com 80% das emissões globais do planeta. Dentre as sugestões está a implementação de planejamentos espaciais marinhos, já que os oceanos desempenham importante papel na regulação da temperatura global. É preciso criar uma regulação para o uso e a proteção desse espaço tão importante para a preservação da biodiversidade, para serviços ecossistêmicos e para atividades econômicas. E para finalizar, o Brasil em Dia desta segunda-feira, vamos fazer um giro pelas redes sociais do governo federal. Vamos dar uma olhada no X, o antigo Twitter. Hoje cedo, o ministro da Educação, Camilo Santana, divulgou que lança nesta manhã o programa Pé de Meia no Rio Grande do Norte. Ele estará ao lado da governadora Fátima Bezerra no evento, lembrando que o Pé de Meia é uma novidade do governo federal que garante aí uma poupança para que os alunos carentes concluam o ensino médio. E ontem, domingo, foi o Dia Mundial da Doença de Chagas. A ministra da Saúde, Nísia Trindade, usou as redes sociais para falar da importância do diagnóstico precoce, tratamento e acompanhamento dessa doença, muitas vezes assintomática, mas que pode se agravar com o tempo. A ministra lembrou ainda que eliminar essa enfermidade até 2030 é uma das metas do Programa Brasil
Brasil Saudável. E falando mais de saúde, o ministro do Desenvolvimento Regional, Valdez Góes, divulgou no sábado uma ação em que ele e a ministra Anísia Trindade participaram em Oiapoque, no Amapá. Os dois, além de autoridades, acompanharam a aplicação de vacinas na aldeia Kuai. A ação faz parte do Programa Nacional do Mês de Vacinação dos Povos Indígenas. O Brasil em Dia fica por aqui, mas o Canal Gov segue com a programação, acompanhando todas as ações do governo federal, com eventos ao vivo, dicas e serviços para você, cidadão. Uma ótima segunda-feira, um excelente início de semana e até a próxima. Tchau!